Olá, meu nome é João Vitor e atualmente sou aluno do curso de Engenharia. E eu queria falar nesse vídeo por que eu optei pela escolha desse curso. Bom, atualmente estou no meu último ano da faculdade de Engenharia Mecatrônica e, como muitos dos meus colegas, eu estava preocupado em relação de como seria meu futuro profissional, já que nessa situação pandêmica até mesmo as vagas de estágio estão cada vez mais escassas. Então, foi uma das chuvas que eu acabei achando foi começar a estudar para os concursos públicos, onde eu acredito que eu teria uma estabilidade profissional e também financeira. Foi então que eu descobri o concurso da Marinha para Corpo de Engenheiros e automaticamente acabei achando o curso de Engenharia. Daí eu fui atrás para saber o que que essa plataforma poderia propiciar para auxiliar nos meus estudos e ver se valia a pena ou não. Foi então que eu fiquei fascinado com a quantidade de conteúdos que o Engenharia propõe para os seus alunos. Uma das primeiras coisas que geralmente o pessoal faz para estudar para concurso, para vestibular, seja lá o que for, é utilizar as provas antigas para ter uma base. E o Engenharia disponibiliza todas as provas anteriores e todas as suas resoluções para os seus alunos, então isso já poupa bastante tempo. Além de propor resumos com os principais conteúdos que serão abordados durante a prova. Então isso já ajuda bastante todo candidato. Ele propõe uma planilha de estudos, isso é muito importante também, porque você não precisa ficar preocupando em que você vai estudar em qual dia, ou precisando organizar o seu material, isso já também ajuda bastante a otimizar o seu tempo. Também conta com a plataforma do Telegram, onde a gente pode sanar nossas dúvidas através do auxílio dos nossos colegas, que também estão estudando para esse concurso, como também dos monitores. O curso também disponibiliza um auxílio em relação à redação, já que é uma coisa que geralmente as pessoas têm dificuldade, justamente porque os engenheiros não veem esse tópico durante a sua graduação, então muitas pessoas possuem dificuldade, e é uma parte fundamental também na composição da nota da primeira etapa do concurso. Com isso, também a plataforma oferece todos os auxílios, propondo temas, o que força o candidato a treinar. Então, é um ponto fundamental também que eu acho e que a plataforma ajuda. Então, com certeza, eu recomendaria o curso do Engenharia para outras pessoas que desejam realizar esse concurso da Marinha, porque ela torna esse objetivo muito mais próximo e torna o candidato também muito mais confiante na preparação para fazer essa prova.